Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é Compreende Autocuidado. Se você já curte esse tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Então, já vim olhando aqui a parte de body splash, de perfume da Eudora. Aí tem alguns perfuminhos e alguns preços, né, deles. E alguns produtos também de maquiagem da Melu. Então, eu dei uma olhadinha, passei aqui por cima para vocês verem também. Já nessa outra parte tinha cílios, cola de cílios e esse paredão, né, de esmalte e coisinhas para unha. Nessa parte aqui tinha essa prateleira com vários olhinhos, com várias marcas e valores. Tinha da Paixão, da Muriel, da Mousa. Tinha Body Splash, esse da Muriel também. E esfoliante da Labotrate. Eu estava atrás de morango, dessa bisnaguinha, porém não tinha dessa vez. Aí tinha o hidratante também da marca e tinha do pote maior também. Daí logo abaixo tinha alguns hidratantes da Paixão, da Scala, da Hidramais, da Monange, né, também. Eu tenho esse irresistível roxinho e tenho esse flor de baunilha também. São muito cheirosos, eu gosto bastante da fragrância deles. Eu acho que o do Flor de Baunilha ainda ganha, né? Pra ser o número um, sim, do mais cheiroso. Aí tinha esses potões, né? De esfoliantes. Aí tinha, né? O de morango, de melancia, de pitaia. O de capim-limão, se não me engano. E vem mais produtos nesse. É de 300 gramas. Desse de pote tinha muito mais variedades de fragrâncias, né, do que o de bisnaga. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. Tem alguns produtos, né, com promoção de Black Friday, com promoção no aplicativo da loja. Aí tinha esse herbíssimo neutro e tinha esse outro fresh, bem cheiroso. Gostei bastante da fragrância. E tinha também da Melu. Eu não tinha visto esses aerossóis, né, da Melu ainda. Achei bem interessante, a embalagem bem bonita. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can't afford to give up on you.
And you know. E aqui tinha esse espaço cheio de escovas de cabelo, bastante opções, muitas mesmo. E tem até a famosinha, né, do momento, essa aí. E várias opções também da Rica. Raquete, essa outra, vão a bola, diferente. E a minha queridinha, que é a Flex Hair também. Essa preta aí eu já tive uma nesse formato, porém não era boa e quebrava muito o meu cabelo. Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, but you hold me. You don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love it till forever, forever. Essa linha da Oxxo quero muito testar novamente, porque eu testei a da roxa da embalagem antiga e não se deu tão bem assim com o meu cabelo. Nas primeiras lavagens ficou bom, mas depois não ficou tão bom assim, né? Aí queria testar novamente, porém não sei qual desses eu pegaria para testar. Se vocês têm alguma dica, deixa aí nos comentários para mim, por favor, que eu vejo da próxima vez que for comprar, escolho uma dessas linhas para testar. Essa embalagem da Sala Online, gente, bem bonita, eu achei bem legal. Aí tinha shampoo, condicionador, a máscara. Muito bonita essa embalagem. Aqui são a parte de olhinhos, tinha vários olhinhos, tinha tônico capilar, de bomba, SOS, da SCAF, de crescimento, de fortalecimento. Eu estou usando um desse crescimento e fortalecimento da SCAF mesmo. Aí tinha esses também da Gota Dourada, os precinhos estavam super bons. Tinha esse também da Elseve, óleo extraordinário. Esse da Lola, Pinga, ainda não testei, mas comentaram aqui nos outros vídeos, falaram pra me testar, que vale a pena. Eu queria o da Danos Vorazes, porém não encontrei desta vez, que é o azulzinho, queria muito testar esse. Aí tinha esse também de colocar em misturinha, esses da Elixir, tinha vários,
várias opções. Esse da Adabelle também tenho vontade de testar. Falam que é muito bom também. I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Aqui eu já estava no mercado, vim, passei aqui para dar uma olhadinha nos produtos que tinham aqui, se tinha alguma coisa que me interessava, para ver os precinhos também, comparar. Então tinha algumas coisinhas aqui da Elseve, da Monange, mas não tinha tanta coisa assim não, tinha pouquinha coisa, mas tinha algumas coisinhas que eu queria sim. Aí já já eu mostro para vocês. Aí tinha SOS da Sala Online, esse de hialurônico, eita, é muito bom. Tinha o kit da Hydra, produtinhos da Darling, shampoo, condicionador, preço muito bom. Tinha Palmolive, Scala também. Tinha alguns sabonetes aqui, né, da Monange, tinha essas três fragrâncias, essa de lavanda, a de frutas vermelhas e aquela rosinha. E alguns refis da Nivea. Já cheguei em casa, agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas de hoje. Então, vou começar aqui mostrando as comprinhas que eu fiz no mercado, que foi esse kit da Pantene, cabelo longo e forte, até as pontas, que é o de bambu. Vou abrir aqui com vocês, o shampoo é de 400ml e o condicionador é de 175ml. E esse kit estava por R$38,98, eu achei bem salgadinho. Mas como eu só comprei esse kit mesmo, então, e eu queria muito tempo, foi o escolhido. Eu comprei esse shampoo também, Detox, da Monange, ele estava por R$9,98. Eu comprei só o shampoo porque eu ainda tenho o condicionador dele. E por último no mercado eu comprei esse polvilho antisséptico da Granado.
Tava por R$14,90, mais ou menos. Então foram essas comprinhas do mercado. Agora vamos para as comprinhas na lojinha da Bela Ferraz. Aí o primeiro item é esse Amasterol de 90 gramas, que ele foi R$2,99 com o clube, né, o aplicativo da loja, que lá estava R$4,99, se não me engano. Em seguida eu comprei esse Herbíssimo Neutro Antitranspirante e ele foi R$4,99. Aí eu escolhi esse dessa embalagem verdinha, que eu normalmente uso da embalagem verde escura, dessa vez troquei por esse daí. Próximo item é esse da Melu, que é um gel de sobrancelhas. Aí eu peguei esse nessa cor dark e ele foi R$10,99. Ele tem uma escovinha, né, tipo de rímel, o aplicador dele. De esmalte eu comprei esses três, da Risqué e da Impala. Comprei esse da Impala, que é o óleo secante, que foi R$5,99. Esse da Impala perolado, que foi R$2,99. E esse paetê da Risqué, R$4,59. Daí essas foram as comprinhas lá da Bela Ferraz. E na outra lojinha, uma outra lojinha que eu acabei não filmando, eu comprei essa necessaire, que é para colocar meus produtos de unha mesmo, porque o meu potinho quebrou, né, de colocar. Então eu comprei esse aqui, que ele é bem espaçoso, eu não tenho tantas coisas assim de unha, dá pra deixar ele mais larguinho, vou mostrar pra vocês. E tem esse bolsinho aqui do lado de fora, e ele foi R$20. Eu gostei bastante por ser meio que slim, né, bem fininho. Mas na parte de baixo fica mais larguinho, cabe mais coisas. E como eu não tenho tantas coisas assim, acho que ficou bacana esse tamanho. Além de ter esse zíper lá de fora, que dá pra colocar o palito, a lixa de unha. Então, gente, essas foram minhas comprinhas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo no canal e até o próximo vídeo. Tchau!